É notícia. O resultado do Exame Nacional do Ensino Médio 2017 deve ser divulgado na quinta-feira, às 11 horas da manhã, de acordo com o INEP. O resultado individual estará disponível na internet, na página do participante. Para acessar o resultado, será necessário informar o CPF e a senha cadastrada no momento da inscrição no Enem. Quem não se lembra da senha pode recuperá-la na página do participante. É com ela que o estudante também terá acesso ao SISU, que ficará aberto de 29 de janeiro a 1º de fevereiro. Os resultados dos participantes com menos de 18 anos, chamados de treineiros, serão liberados 60 dias depois da divulgação regular. O mesmo prazo vale para os espelhos de correção das redações.